ليش انا بامبي تاجي حافي ذيك Equipe inimiga eliminada. Eu não consigo ser cima daqui. Vou fazer highlight. Quatro K, só mais um. Ai! E você gosta de tomar alvorada, Eric? Cinco K. Tomei! Deixa eu matar o outro, Sai, que é minha! Tá se curando aqui no fundo. Deixa eu levar o outro, você, pra fazer 6. 6K! Tá aí na frente o sniper. Entrou o Dumbledore. Boa, linda.